Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz. Paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dê um joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Para todos que desejam entrar em contato comigo, os meus contatos para o WhatsApp se encontram abaixo dos meus vídeos. Para todos que desejam saber se eu faço trabalhos espirituais, faz 47 anos que eu faço todo tipo de trabalhos espirituais nos fundamentos de Umbanda, se necessário, nos fundamentos de Quimbanda também. Hoje eu trago para você uma oração, uma reza brava, para você que está sofrendo por amor, que você que foi abandonada e está se sentindo muito humilhada, entristecida e até com depressão, porque o seu amado lhe abandonou por outra. Então você, meu bem, deve fazer essa oração comigo por 21 dias. Compartilhar fé e pensamento positivo. Para você, meu bem, que a sua amada te abandonou, você pode fazer essa oração também. Peço a todos meus amados e queridos inscritos que deixem os seus comentários abaixo dos vídeos. Isso é muito importante para nós, os seus comentários. Tá bom, meu bem? Faça a oração comigo. Se você fizer da forma que eu te ensino, dentro de 24 horas o seu amado vai estar aos seus pés. Quando você faz as minhas orações e magias e não vê resultado, já é um sinal da espiritualidade que existe energia negativa entre o casal, talvez até magia negra. E aí, nesses casos, só trabalhos espirituais para resolver. Tá bom, meu bem? Vamos à oração. Saravá Umbanda, Saravá Quimbanda, Saravá São Cipriano. Ó São Cipriano, seu poder é grandioso. Ó grande São Cipriano, apóstolos daqueles que sofrem por amor, que o seu poder incomparável faça por mim o que eu anseio hoje. Faça, em nome da minha devoção pelo seu nome, ó milagroso São Cipriano, meu santo, e santo dos necessitados, santo dos que sofrem por amor. Quero que fulano de tal volte para mim, de corpo, alma e mente, e que ninguém seja para ele mais do que eu sou. Eu, fulano de tal, preciso ver, através dos meus olhos, o desespero de fulano de tal para ficar comigo para sempre, voltar para mim, cheio de amor e esperança de estar nos meus braços e nos meus sonhos. Ó poderoso apóstolo São Cipriano, que foi um feiticeiro em seus milagres e um santo em sua santidade, não me abandone agora. Eu preciso da sua luz, luz imaculada, luz milagrosa,
que vós enlouqueça fulano de tal e o devore com a esperança de ser meu para todo sempre. Hoje uso esta oração para que fulano de tal me dê o seu amor e que torne-se um escravo fiel, dedicado, ó Senhor São Cipriano, por tudo que vós ouve, não me deixe, neste caso, com essa angústia de me sentir impotente sem o amor de fulano de tal, que eu alcance meus desejos e que vós, São Cipriano, torne meus desejos realizado. Escuta-me no calor desta oração a minha súplica. Traga-me fulano de tal que eu amo tanto. Agora, traga-o para mim, porque eu posso não aguentar o sofrimento sem a presença de fulano de tal. Por favor, pelo teu poder, ó santo milagroso São Cipriano, ouve a minha oração, juntamente com a vossa companheira Justina e mulher completa, que com você acompanha a sua missão com o sagrado. Ó glorioso São Cipriano, atendei-me ainda hoje, porque assim eu quero, assim eu creio, assim eu decreto, decretado está pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.